En dan is het draag vlak. Waarom is er een agenda dat comprende? Si, por ejemplo, mi tapa de open con mayoría voto. So mi ta e open con mayoría voto de elección, pero mi tapa fo de sistema. E tu ne vuoi recado? Ma se ne vuoi recado? Mi de open de un país por solo con bastante voto de elección. Ma cambia su un pari Sì. pregunta. Cambia su un pari pregunta. Ma non sbaglio, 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 Bom, das Kevin, Kevin, non sbaglio, Kevin. Bom, che pensa di partito par? Partito par, Sì. mesmo posso mi tapa viando con un, che mi tapa con tutto il partito, non è questo mi viene. Con tutto il partito qua cercavi, poteva venire che era puntra, venire. Chi vota per il partito par? Su ideologia, non un cosclà. A me tu un uomo che tiene un'ideologia. Anto, è maniera con un abini, che ha si uso di una possibilità e sinta, manejo, vota mira ti un corto come di liderazgo. Tem parlamento, tá impossível com o grupo, com a coalição, tá sina swak. Pa sombra, casi bota bisa, tu reunião com o guarda ama e hasta o guarda que ignora, tá bini di oposição, não porta possível. Anto, é tá duro, passou, ora com a situação tá passando em comunidade, a oposição tá me promê com coalição. Mita de um partido começar fora de na momento, de 1990, subitamente, me alessa e buque também de Miguel por ye. Gesù 1922, è luce che ombra che ti ha vinto a Hassi. Trape, cambia. Ancora un partito anti-ristrutturato. A cambio, mira partito alternativa reale, eccetera. Potinco comprende che può cambiare tutto cosa, però se non strutturare di padegnes, tanto vale. Se non preparare di padegnes, ora può logra llega nella posizione, nel momento che potinco llega, anto può non ten valore di niente e rende na. Experiência que está forma parte de Ibo, por não dar valorar, Que muito esse partido humano? Partido Manto, um partido com sua ideologia social-democrata, único, me por mira, me mesa de. Mas um partido que, lamentavelmente, no momento, me não sabe mais como anda a mirar, que como anda a medir, que tipo de. Qual agenda anda a servir? Com não tem para o povo. Offlante per un'agenda differente. Per questa parte importante, pa, se vuoi che cambia il sistema, un cammino che può mira con shift, faccio un'Italia, sempre andando a pensare, andando a ballare con turco, un partito che da parte del processo, 10-10 nel momento, con l'elezione, con Paragana, per esempio, per la forma coalizione con MFK, man, con il Popolo Soberano, che sta parte di creazione di paese Corso, con la 2002, non so che cosa succede, con la crisi costituzionale trovi. Antonata Asimene non ha notato parte dei processi. Bottin che sta consciente che sta parte di dolore che non sta in aue. Antonio mi sta d'accordo che per fare questo cambio mi mette un clean ship. Anto, nota pa sobra, ti muove shona di panorama differente per lo stinco bampa e pa no, trove, bot mesa da mas trasparente ku ta possibile ne comunità. Anto balora es nan ku ta demonstravo di verdade non da traha ku e cosa, però ta un buon partito. Chi vuole pensare di Pen? Partito PEN, ta un partito ku ma comprende nan ideologia ta umanista cristiana ku nota existi. E un cosco mi sa erlak, mi ti mahti mi sa erlak tambe, e concepto di signora o maire leflan a wardo bon hinka dempen. Asina. Sì. Un corso gusto, tava da tiene visione di cono pa cabuya le con nuovo. Pero dor kuta tin asina tanto gene, sin ideologia, so un gene ku atrobe, mi te mire qualche politico pa na gene, no becue como personal. Un gene ku den 3 anni cambia di 3 ideologia differente. Anto uni. Dentro de 3 anni, bota join 4 partiti politici, bota ponemi pensa, con una è ideologia, ta? E sapendo che è esperienza trove, che è cabeza di partito, eccetera. Però è un partito strategico, non è bisogno, è un partito strategico. Chi vuole pensare allo sbaglio di opposizione? Pueblo Soberano. Pueblo Soberano per il suo momento. Per un partito che ha un
ideal, seguro sabendo foi de iniciador, para começar com ele, onde é iniciador, não passou agora, então um gênero só passa algo. Mas nós precisamos ser líder com a carga, a iniciação de partido, dar um homem que tem uma visão, para onde é que mira para esse corso. É maneira que ele vê, da sua forma, com o corso a gostar ou não, botar o homem e ver o seu resultado. No momento que nós assassinamos, é iniciador e é persona e tá impossível que sua mesa não anda lá que cai. Então esse é a comunidade que também mira. Então tá partido que tá quase morto dentro parlamento. Que men de baixo não botar escuta de representação de partido. MFK. MFK é partido de mesmo cosco me dando exemplo estratégico. Tá partido que admira a situação na passa e aí hopes lá. Porque tu vai ter. Eta duna eta duna sua opinião, na sua maneira e forma. Pero a mim não sei que na ideologia da. Mi no admira onda de verdade, bo por posicionar bo mes enan, enan ta partido ku e banda si, de corto tempo, nan que mostrabo ku nan ta hasi costan, mas, mais rápido, vamos dizer assim, mais rápido. De errado, ora, por exemplo, com a direita, de crise constitucional que nós experimentamos em 2016 para 2017, com o Promeco, eleição também, etc, etc. De três lunas, não é? Houve coisa passa. Pois, vou dar mira com o partido, com quem me passa, houve coisa. E talvez é comunidade, trove, nós somos uma comunidade partida em grupito. É grupito que está sigue e é organização aqui, está, está machar fel. Mas já, sim, não tem um grupito, um tique mais, de não dolor, não está sendo mais, um tique mais fiel, não é nos visto assim, não. Para nós vai mais de Corso de Nostur. Corso de Nostur está um partido que a Lanta me quer de momento mirando o cenário, que nós podemos demonstrar e coisas, mas não sabe de onde está de Nostur. Pois, não está mirando o reflexo de tua gente dentro. E está fazendo uso de toda oportunidade que tem para bater só. Mas não há uma solução para o ordinário. E não tem um partido que está, por exemplo, em conversação comigo. Que Lá nós vai ora cerca de Maralit Moses. Senhora Moses está um senhora que está vindo de um cuna hobby sábio. Mas está batendo turcos. Na uma forma roupa também estratégico na conveniência é isso assim na estratégico sim ela tem oportunidade na roupa para fazer diferença por exemplo me dá com três lunas na de crise estava até um momento que não mira com ela fazer bom uso de esse e também é chablamento dentro do partido para com o Benan. Pois eu me sinto hobby na coisa que o hobby do louco for de partido aí. Me não por apreciar. Minha geração nova também tem que ter um valor agregado é real. Que me ensina a sentir esse que o partido como está a formar parte de dia. Me por mira esse também com a sua de que o hobby não de partido aí. Agora nós vamos dizer que o partido não tem representação agora. O problema que está com o Drago é verde, né? O Partido Verde é um partido de momento. Então, agora que depois que nós... Se você tem 70 anos, você vai ter uma participação. Sempre você vai estar parte de governação. Nada não passa por nada com a caia fora aqui. Mas você tem um momento agora aqui que você pode brilhar. Drume para o nome de drume. Então, é a experiência que nós temos. E seguro, mirando. Então, a minha beleza, hobby também de doutor. É a maneira que o doutor atrai grassroots para o país aqui, a sorte de incluir diferentes partes da comunidade, está assim que você tem uma oportunidade de novo para começar. Pero, você não sabe nunca que o doutor é dolona com a vinda passa, por de, é, lá que nós pensamos, é 2017, sim, 2017, mas também outro dolona com a vinda passado, que ainda não tampouco não atapa, é põe plaster riba e blue do mento. Sobra, não saco nada.
e sente e parti cu non ti dolo e botingo su il botingo sana anto si bo si non logra sana da un partito che può una differenza più grande ora qui per il paese qui oh, e seguente corra ok si sì. Corra per esempio da un partito che ora qui sta profilando più buon cu profilar, sei lá, cai quieto nessa situação aqui como homem, pero a missa de Dani Reuter, que o que não tem, é tá profilar, pero tá para ti, senhor Gassan para mim, também tá profilar para o partido, pero tem um partido que atrobe, se você sabe onde é tá bini, que ideologia é tem, que agenda é tá sirvi, botin que tem roupa na conta, para sobra, tá um partido que nasce fora de é tempo e empresário não, qualquer puxa, 30 de que me turco tur partido tem na história. Então você tem que compreender onde é poder na sala. Então, ela perde seu momento foi governação não por nada, para algo. Então assim na largo, depois com Norbert George na Atlanta, depois volve cair, depois botinco pensa o bom. Com estratégico, pessoal, não por uma turma de dor, não por uma coisa, não por porque così, se vai bene con un uomo, è un master che si sta nel scenario, però è un partito che non sta cercando ora, che sta venendo con l'idea, che è innovativo, che è un'esperienza che è un partito nuovo, che è un scenario di, a me piace, è un scenario di 2021 qui, o se non sei a 2021 con l'elezione, c'è il 9 di maggio, è un scenario è vou comparar um tico 2016 com o meu medo que a comunidade talvez corra a trobe para separar 5-5-5-4-4-4-3-3-2-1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 -
senta e cammina come ti incubai. Una mi ti incubai. Che mi ti incubai? Anto tenere duro per poter arrivare a e opportunità che tu puoi presentare per una guia nel paese qui. Folle. Da mio amico, ho pieno da pensare che nel momento con 30 di me è passato, amico, a bere il leader del partito Folle, per mi avviso che Folle ha ora che sta mettendo una restaurazione, se la cambia per frente di liberazione con il sol, non è un processo di liberazione, non sta mettendo la propria ideologia, una maniera di mirare certo costo, non è per mirare, mi sta mi presentare con un'organizzazione con ERT, Biba, com comunidade, fora, é trobe, é momentum de 30 de meio a de um crescimento na folha. Como eu cambiei, me digo corda se de uma ela bini. Des, é folha vira FLK, me digo soro se, é motivo de com, é momentum de com, ela cresce, e a rua que me cria um momentum novo. Só tá, me tem um partido que porta em momentum, para por assim algo, e com não saber, e não tenho que pegar a back, e amor e comunidade que nos a negligir por motivo de dolor. Sim. Que é o mais? Qual mais? Qual mais? Não sei. Mas eu turco a... Em todo caso... Turco abone... a papel com mim, me a mencionar. Em todo caso, abone, também lá de um partido, também participar de um partido assistente. Me nota que... Uma experiência aqui que significa um partido novo. Ele não sabe que coisa é embargadura para carga um partido. Mita nuovo nel scenario. È impossibile che io acaba mita sentimi intitolare come da condecorarmi mes un leader politico. Pa sopra ero in mia mesta pone garganta, pone l'os na mia garganta. Botinco tra strategico e sabio, botinco mostra differenza. Se vuoi che cambia establecimento, botinco comprende establecimento, so, establecimento ta rende. Un partito nuovo non sta come niente a massa di scenario qui. Non sta che da dividi, poi da cansa. Poi che da 4, 5 partiti per votare arriva. Poi ti massa 12 in età politico. Se non sei tanto politico, assim, non di quale paese che da vai di lanti. Non sti, è l'ultima elezione, come da dei, da massa 12 in politico da ti riba lista. Di quale paese non da vai di lanti. Yeah. Ti un costo, ti un passo. Anteriore, mi non chiede in saturazione. Bom, vamos testar.